Os relatos das vítimas no trânsito quase sempre são os mesmos. Tudo foi muito rápido. Nós conversamos com o jornalista Caio César, que bateu a moto em um veículo. Ele disse que na hora do acidente passou um filme na cabeça dele. Vamos conferir essa reportagem? O acidente aconteceu bem no cruzamento das ruas C-117 e C-190 no Jardim América, em Goiânia. Rua C-190, aqui é sentido único. O carro veio dali, ó, rua C-117. Parou ali, respeitou o sinal de pare, legal. Só que quando estava bem aqui, deu um balão. Aí a moto que vinha na perpendicular bateu bem na porta do veículo. Por muito pouco, algo pior não aconteceu. Uma imagem do circuito de segurança da rua flagrou tudo. Veja o momento exato quando o motorista volta. O motociclista que vinha atrás até tentou desviar, mas não teve jeito. A batida acontece e o homem cai. Era o Caio César que estava na moto. E conta pra gente agora um pouco do susto que ele passou. Passa aquele rápido flashback da sua vida, assim, pensando, meu Deus, agora eu vou embora. E aí, quando eu caí, eu só pensei em levantar, pra saber que eu realmente estava vivo, que eu não tinha passado daqui pra uma outra. E levantei, sacudi a poeira, muito abalado, muito assustado. E os flagrantes de acidentes não param. Em muitos casos, motivados por imprudência, desatenção. No Jardim Novo Mundo, uma mulher de 42 anos foi brutalmente atropelada quando atravessava a rua Campos Elíseos. Uma tragédia. Observem que ela caminha com dificuldade. A via não tinha faixa de pedestres. A vítima sofreu vários ferimentos e foi encaminhada ao Hugo em estado grave. A condutora do veículo permaneceu no local, fez o teste do bafômetro que deu negativo. No Jardim Ingá, em Lusiânia, um bombeiro militar foi atropelado quando corria. O motorista invadiu a ilha central da pista e atropelou o homem. A vítima estava acompanhada de uma mulher que caiu assustada com a situação. Um motociclista que vinha pela pista lateral também caiu ao parar a moto. O homem que pilotava o carro fugiu sem prestar socorro.